Então, galera, lembrando que esse vídeo foi no 2024, no dezembro. Só porque eu coloquei as bolsas e essa aqui, os livros eu vou deixar aqui. E essa aqui eu já limpei bem aqui, que eu acabei de limpar essa aqui. E deixa eu só fechar bem aqui pra poder começar esse episódio aqui. Só dar uma vez pra vocês. Opa! Só dar uma vez pra vocês, porque a gente vai começar esse episódio. Então, bora lá. Ai, tô morrendo de sono. Pode estar morrendo de sono, Beca? Eu tava, irmã. E deixa eu só comer logo, tá? Pra eu dormir. Tá, Beca, deixa eu só abrir essa porta pra você tomar seu café. Fica bem aqui, tá? Eu vou preparar seu suco. Tá. Ai! Peraí. Ai! Pronto. Só preparar esse suco aqui pra poder... Pronto. Vou preparar seu suquinho pra você. Tá. E deixa eu só colocar aqui o prato aqui pra você... Hoje eu não vou fazer o café porque tô com sem leite. Ah, tá. Hoje eu vou... Peraí. Hoje eu vou assim. Tá. Peraí. Hoje eu vou colocar aqui a torrada. Aqui o ovo. Essa aqui. Tá, vou mesmo assim. E essa aqui o ovo. Essa aqui. E essa aqui o ovo e aqui. Vou mesmo assim. Pronto. Já fiz o seu esse aqui preferido. Agora, ô irmã, vou comer. Deixa eu só comer pra eu dormir. Tá bom. Aqui. Ai, peraí. Ai, só diabo aqui. Pronto. Ai, peraí. Pronto. Deixa assim mesmo. Ai, vou deixar aqui assim mesmo aqui. Pronto. Pronto, irmão. Agora eu vou comer. Tá bom. Só comer isso aqui. Vou beber o suco. Eu vou até limpar bem aqui. Tá. Pronto, irmão. Agora eu vou dormir, tá? Tá bom, Beca. Pode dormir cedo. E depois você acorda, ok? Tá bom. Peraí. Deixa eu só botar aqui o prato. Ai! Pronto. Só limpar isso aqui, isso aqui. Pronto. Pronto, irmã. Agora eu vou dormir. Deixa eu só limpar isso aqui. Pronto. Pronto. Aqui. Ai, peraí. Ô, irmã. Eu vou dormir, tá? Tá bom, Beca. Tá bom. Pode dormir. Hoje eu vou tocar esse pijama. Hoje eu vou com... Não, eu vou com esse pijama de Natal. Porque já é mês de dezembro. Tá bom, Beca. Pode dormir com esse pijama de Natal. Tá bom. Porque é o mês de dezembro. Tá. Pode ficar com esse óculos aqui. Tá. Eu vou dormir, tá, irmã? Porque eu tô com sono. Tá. Poxa, a Beca tá ficando com sono, né? É verdade. Agora eu vou dormir. Pessoal, não faz barulho, porque eu vou dormir, tá? Tá bom, Beca. E pra vocês conversarem mais baixo. Tá bom. Eu vou ficar sem ursinho aqui. Vou ficar sem brinquedo. Opa! Deixa eu querer. Só limpar bem aqui. Pronto. Já vou dormir, tá? Não é pra vocês fazerem barulho. Tá bom. Tá bom, Beca. Peraí, gente. Pronto. Só ligar aqui a luz.
Só... Não, vou mesmo assim. Tá. Pode ficar aí dormindo, tá, Beca? Tá bom. Tomando sono aqui. Vou dormir, tá? Tá bom. Pode dormir. Tá. Vou dormir mesmo aqui no sol. Lençol. Ó, peraí. Vou dormir aqui o lençol. Pronto. Agora eu vou dormir. Não faz barulho, ok? Ok. Não vamos fazer barulho. Tá. Aqui... Não. A mão não é assim. Não, essa aqui é a mão assim. Você é assim. Tá. Pronto. Vou dormir, não faz barulho não, tá? Tá bom. Ok, Beca. Tá, você não vai fazer barulho não. Vou dormir aqui. Sim. Blá, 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 blá. Ai. Quem tá fazendo esse barulho aqui? Ai. Eu vou ver aqui, que tô fazendo barulho aqui. Peraí, gente. Blá, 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 blá. Ai, dá pra vocês conversarem mais baixo? Peraí. Dá pra vocês conversarem mais baixo? Ok, Titi. Ok, Beca. Tá. Vocês conversam mais baixo, tá? Ok, Beca. Ai, agora eu vou dormir aqui. Pronto. Deixa eu dormir aqui. Não vai... Peraí. Não vai barulho aqui nessa casa. Opa. Não vai barulho aqui nessa casa. Vou dormir bem aqui. Ai, peraí. Ai, peraí. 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 Ai, sou o Jerry aqui. Ai, ai. Ai, deixa eu ver quem tá fazendo esse barulho aqui. Oh! Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça aqui. Ai, isso não dói não. Tá, isso não dói não. Deixa eu ver quem tá fazendo esse barulho aqui nessa casa. Deixa eu ver quem tá fazendo esse barulho aqui. Deixa eu ver. Não, só esse. Vai, você consegue, Rose. Ok. Isso, peraí, gente. Isso, Rose, canta. Ô, pessoal. Todo mundo pode fazer barulho aqui nessa casa. O que foi, Beca? Todo mundo pare com esse barulho aqui nessa casa. Tá bom, Beca, a gente vai tirar esse barulho aqui. Rosa, vamos sair daqui. Tá, vamos sair daqui. Ei, pode tirar isso daqui? Tá bom. Deixa eu ver aqui. A gente fica bravo comigo. Todo mundo faz barulho aqui nessa casa. Pede essa aqui. Tá bom, minha filha. E você, Tom, tira. Tá bom, Beca. Tá bom, a gente não vai fazer esse barulho. A gente não vai fazer esse barulho, não. Pode ficar aí na sala. Tá bom. E dá pra vocês conversarem mais baixo. Tá bom, Beca. Tá bom. Vamos todos sentar aqui. A gente não vai escutar essa música. A gente não vai escutar essa música. Verdade. Verdade mesmo. Ai, vamos sentar bem aqui pra gente não escutar essa música. Olha, vou ter que tentar dormir. E não adianta fazer esse barulho aqui nessa casa. Ei. E não adianta fazer esse barulho aqui nessa casa. Tá bom, Beca. Não precisa gritar, não. Ok, não faz barulho. Opa, peraí. Aqui. Pronto. Ai, deixa eu só deixar aqui esse livro aqui. Aqui.
Pronto. Agora eu vou dormir. Opa. Aqui. Opa. Você gastou luz. Pronto. Porque agora eu vou dormir. Não deixa fazer barulho. Ninguém faz. Agora eu vou dormir bem aqui. Opa. Agora eu vou dormir bem aqui. Agora eles não vão fazer barulho. Aqui. Isso aqui. Agora eu vou dormir. Vou dormir aqui em paz. Não adianta fazer esse barulho aqui, essa aqui. Opa. Não adianta fazer esse barulho aqui nessa casa. Opa. Ai, peraí. Pronto. Agora nem adianta fazer esse barulho em paz. Opa, peraí. Não adianta fazer esse barulho em paz. Vou dormir logo. Peraí. Opa, peraí, isso sem querer. Ai, peraí, isso sem querer. Ai, não deixa eu fazer esse barulho. Ai, eu vou ter que dormir de travesseiro. Ai, vou ter que dormir de travesseiro aqui. Só colocar bem aqui. Ai, peraí. Só coisa esse travesseiro aqui. Pronto, agora vou dormir. Gente, vai lá. Crianças, vão lá. Antes que a Beca tá dormindo. Vamos fazer aqui. Bem aqui. Vamos todos fazer barulho. Vamos todos fazer... Não, a gente não vai fazer barulho, não. Vamos escutar música. Vamos escutar aqui. Liga as luzes. Essa aqui não. Deixa eu ligar mesmo assim. Vou ligar. Ai, pronto. Agora eu vou ligar esse som aqui. Pronto. Agora sim, crianças. Vamos escutar. Opa. Vamos escutar. Vamos. Opa. Aqui. Bom, agora vamos escutar. Vamos. Eba. A gente vamos escutar. Opa. Peraí. A gente vamos escutar. Pronto. Vamos escutar. Vamos escutar. Epa. Ai, deixa que ninguém batesse isso aqui. Ai. Epa! Já escutamos! Já escutamos! Vamos tocar esse balão! Vamos tocar esse balão aqui! Vamos tocar! Aqui! Vamos tocar! Ai, não tem ninguém que faça esse barulho! Ai! Vou ter que desligar essa luz aqui. Vou desligar essa luz aqui. Vou ver que eles estão fazendo esse barulho aqui nessa casa. E deixa eu só desligar isso aqui. Pronto. Vamos ver quem tá fazendo barulho aqui. Peraí. Deixa eu fazer isso aqui. Meu Deus! Tá me escutando! Todo mundo para de fazer barulho! Calma, Beca, calma! Eu não quero que você faça barulho! Calma, não precisa quitar, Beca! Todo pode estourar esses balões! Acabou, Beca! Acabou de explodir. Ai. E nunca mais vocês voltem pro meu quarto. Entendeu? Tá bom, Beca, entendi. Calma. Eu tô calmo. Mas ninguém vai fazer barulho nessa casa. Tá bom. O que foi, minha filha? É que a Beca tá gritando hoje só porque não tá conseguindo dormir. Nossa. A Beca não consigo dormir, né? É. Já que a Beca não consigo dormir? Acho que não. A gente não vai fazer mais luz aqui. Vamos sentar aqui. Vou ficar aqui. Tá, vou ficar aqui. Bem, você vem aqui. Aqui. Vamos sentar neles.
Rose, vou ficar aqui, tá? Tá bom, mãe. E agora, o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer hoje? Não vai dar pra perceber hoje fazer barulho. Não, quer dizer. Ah, não vou fazer esse barulho. E agora, como é que a gente vai fazer? Como é que a gente vai fazer hoje? Sei lá. Não sei isso aqui não. O que a gente vai fazer hoje? O que a gente vai fazer? Vamos pensar aqui. Gente, vamos pensar. Só pensar aqui. Peraí. Só pensar aqui. Já sei! O que foi, Rick? Que tal a gente lá entrar essa aqui? Boa ideia, Rick. Boa ideia, meu filho. Ô, crianças, vamos lá no quarto. Porque a Becca tava dormindo. Aqui. Pera aí que eu vou pegar o microfone. Ô, gente, pera aí que eu vou pegar esse microfone em caixa de som. Tá bom, gente. Voltei, gente. Tá bom, gente. Vamos escutar. Vamos clicar aqui, essa música. Opa. Não, só isso aqui o tom. Vou colocar essa aqui, a música. Vou escutar, tá, gente? Tá bom, Ginger? Só pintar isso aqui de caixa de som, porque tá fácil difícil. Eu vou deixar assim, bem aqui. Tá bom, irmãozinho, pode cantar. A gente vai esperar pra gente cantar. Sim, filho, a gente vai esperar pra gente cantar. Tá bom? Tá bom, gente. Vamos escutar. Opa, peraí. Só um minuto. Vamos escutar bem aqui. Vou pegar aqui. Opa. Vou pegar aqui meu celular pra escutar. Tá. Eu vou com esse azul. Tá, Ginger? Opa. Peraí. Peguei aqui meu celular. Ai! Peguei aqui meu celular pra poder. Aqui. Aqui. No celular. Vou escutar bem aqui. Vou clicar bem aqui. Vou escolher. Eu tenho a música de desenhos. Vamos colocar. Não, eu tenho os anos 80. Os anos 80, gente? Vamos escutar a música. Tá. Vou clicar aqui. Aqui. A caixa de som. Vou clicar aqui nele. Aqui. Opa. Vou clicar aqui nele aqui. Vou clicar aqui. Opa, peraí. Tá porque o carro não tá vindo? Opa, peraí. Tá, assim. Só clicar aqui no meu celular pra poder. Aqui. Pronto, vou clicar nele. Pronto, gente. Agora vamos escutar. Vamos escutar. Vamos escutar. 1, 2, 3 e começou!
vou lá. Pode parar com essa música! Desliga esse som dessa caixa! Calma, tia! Ui! A gente tá escutando essa música. Não adianta! Pode todo mundo desliga essa música dos anos 80! Tá bom, tia! Tá bom! Pronto. Tirou. Pronto! Agora vou dormir! Olha aqui. Tá todo mundo aqui. O que foi, Beca? O que foi? O que tá acontecendo, minha filha? O que tá acontecendo, titia? O que foi? Fala pra gente. Olha bem aqui. Olha, se vocês continuarem fazendo barulho, eu nunca mais vou dormir. E você continuar fazendo esse barulho, nunca mais vou dormir. Entendeu? Tá bom, Beca, tá bom. Ai, não, e agora? O que a gente vai fazer esse barulho? Ai, não, o que a gente vamos fazer? Ai, meu Deus, como é que a gente vai fazer comigo? Se não parar de fazer barulho. É mesmo. Ai, e agora? Como é que a gente vai fazer? Ai, chega. Eu nunca mais todo mundo não vai fazer barulho. Ai, peraí. Nunca mais todo mundo faz barulho. Mas se eu dormir, eu não consigo dormir nunca. Mas se eu todo mundo faz esse barulho, mas eu não consigo dormir. Não vou conseguir dormir. Mas deixa eu só dormir, porque não vamos fazer barulho. Se continuar todo mundo fazer esse barulho, eu vou sair, eu vou tirar isso daqui. Nunca mais vou fazer barulho. Nunca mais. Vou dormir aqui por enquanto, porque eu não consigo dormir nunca mais. Agora eu vou dormir. E agora, pessoal, como é que a gente vai fazer? Eu tive uma ideia, Ângela. O que, Tom? Vem aqui de vocês. Vamos pensar. A gente foi aqui no quarto. Não, deixa eu falar no quarto aqui. Vamos pensar. A gente não tá fazendo barulho. Ok. Agora vamos pensar. Não, peraí. Só um minuto. Vamos pensar. Já sei! O que foi, meu filho? Que tal a gente ir pro laboratório? Boa ideia, meu filho. Boa ideia, Tom. Boa ideia, papai. Boa ideia, vamos lá no laboratório. Opa. Boa ideia, vamos lá no laboratório. A gente vai pro laboratório, né? É verdade. Agora vamos no laboratório. Não, deixa eu ir. Tá bom, meu filho. Agora vamos ir. Deixa esse livro aqui. Pronto. Agora eu vou colocar aqui. Não, peraí. Só um minuto. Deixa eu colocar aqui a poção de 10. Isso aqui. Pronto. Pessoal, veio todo mundo aqui. Vamos botar o micro. Vamos colocar caixa de som. Vamos lá. Não, o Pedro não tá aqui por causa que ele não vai estar aqui o Talk To Amigos. Tá, vamos ir lá. Peraí. E Hank, você vai com o João, tá? Você vai com o Jonathan mesmo. Tá bom, mãe. Agora, cadê o Tom?
Cadê o Tom? Tá aqui. Tom, vem com a gente. Tá. Ó, você vai dançar com o Jonathan. Tá. Tá bom. Vamos escutar a caixa de som. Não, peraí. Deixa eu deixar aqui essa caixa de som. Pai, vou deixar aqui essa caixa de som. Tá, filho. Ai, peraí. Só deixa aqui. Não, isso não é laboratório, não. Gente, vamos só trocar esse nosso laboratório. Tá. Eu talvez vou colocar a roupa. Aqui. Pronto. Esse aqui. Bem, acho que não vou com esse aqui. Vou com esse aqui. Tá. E, Rose, você vai usar essa capa. Tá, mãe? Então, Odinho, você vai com essa roupa aqui. Ai. Peraí. Ai. Só um minuto. Não, isso aí não. Pronto. E só vamos tocar a roupa. Vem aqui. Jonathan, você vai com... você vai com isso aqui. Eu vou com essa bota aqui. Tá, Jonathan. Então, vamos trocar. Primeiro eu. E você, bem. Tá bom, minha filha. Esse não é não. Pronto. Vamos colocar a caixa de som. Vem, Jonathan. Tá. Você vai dançar com ele, tá, Hank? Tá bom, mãe. Vem, Ginger. Tá bom, pai. Agora, ninguém vai perceber, né? Se a Becca ficar brava com a gente, ele não vai mais perceber. Tá. Aqui. Só deixar a caixa de som. Opa! Peraí. Pronto. Só deixa aqui essa caixa de som aqui. Peraí, som. Tchic! Pronto, peraí. Só um minuto. Peraí. Tchic! Pronto. Deixa a caixa de som. Agora eu vou botar meu celular pra ver escutar. Aqui vou escutar. Vou botar aqui as músicas aqui pra escutar. Aqui. E aqui. Pronto. Pronto. Agora eu vou botar os anos 80 de novo. Escutar a música de novo. Tá. Vamos escolher. Tá aqui o YouTube. Vamos escolher pra poder... Deixa aqui melhor. Acho que eu escuto. Vamos escolher aqui. Peraí. Só um minuto. Aqui. Não, peraí. Essa aqui. Não, essa aqui não. Pronto. Essa aqui. Pronto. Deixa eu ver essa aqui. Agora é assim. Agora é isso mesmo. E ai! Sai sem querer. Ai! Pera aí. Prontinho. Agora eu vou colocar bem aqui. Pronto. Pronto, gente. Eu coloquei essa música aqui. Tá. Tá, Ginger. E eu vou botar bem aqui. Só colocar isso aqui pro bubu escuro. Tá, gente? Porque eu saí esse bubu escuro aqui. Então, vamos colocar bem aqui. Pronto. Pronto, pessoal. Aqui. Agora vamos começar. Tá. Vamos colocar este som. Vamos até contar de... Opa. Agora vamos ter a contagem de 3. Tá bom. Agora a gente vai fazer a contagem de 3, tá? Assim que a gente posta essa música. Tá bom, Tom. Vamos nessa. Vamos lá, tá, Tom? Tá bom. Vamos lá. Tá. Vamos escutar essa música. Agora, peraí. Só um minuto. Agora eu vou escutar essa música em 1.
e 2, e 3, e começou! Varre aqui, Jonta. Tá bom, mãe, tá bom, pai. Vamos lá. Tô fazendo barulho. Meu Deus do céu. Meu Deus, o que tá escrito peraí, só oi, Beca, a gente tá dançando. Olha aqui, ó. Ai. E aí, Beca, dá pra que você não conseguiu dormir. Agora a gente tá dançando. Eba! Agora você não vai ser mais de distração e... Gente, que tá tentando é a Beca, tá? Que tá tentando e a Beca. Gente, que tá clicando é a Beca, tá? Desculpa que eu pausei. Que eu pausei aqui de novo aqui. Que eu pausei da gravação aqui. Ah, peraí, só também aqui. Desculpa que eu pausei aqui nessa gravação aqui. Opa, é isso aqui. Chega! Que foi, Beca? Que foi nada? Eu não aguento mais que eu não consigo dormir. Peraí, gente. Eu não ando aguentando mais que eu não consigo dormir. Na última vez vocês estão fazendo barulho. Pode tirar todas essas roupas. Peraí que... Vamos tirar todas essas roupas de laboratório. Tá, Beca? A gente vai tirar. O que você vai fazer com a gente? Porque... Vem aqui todo mundo de vocês. Vamos todos tirar nossas roupas. Ai, tá bom, Beca. Peraí, gente. Galera, lembrando que essa aqui é o... Todo mundo usando a roupa do normal, total que tô. E, gente, venham aqui agora. O que, Beca? O que você vai fazer com a gente? Gente, venham aqui. Beca... Será que ela vai ficar bravo? Eu acho que é. Beca, o que você vai fazer com a gente? O que você vai fazer com a gente, Beca? Não, peraí, gente. Deixa eu tirar aqui. Beca, o que você vai fazer? Ai. Ai, só tirar bem aqui. Beca, ai não, acho que eu tô com medo. E, Beca, o que você vai fazer com a gente? É porque vocês fez. Não acredito que vocês fizeram esse barulho. Ai não, eu tô com medo. Ai, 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 ai. Deixa eu explicar uma coisa. O que, Beca? É porque vocês fizeram barulho aqui na nossa casa. Calma, Beca, não grita. A gente tá só brincando. A gente tá falando de vulcão. Para de fazer com esse vulcão, Ginger. Ai, ai. Todo mundo vão pra
escola! Ai, que medo! Que medo, mãe! Não dá medo, Rose, não dá medo. Não fica medo, Rose, está conversando. Todo mundo olhe pra mim. É que eu não tô conseguindo dormir porque vocês fizeram barulho aqui na nossa casa. E vou até tirar meu corpo aqui. Vou até tirar meu corpo. Agora, peraí, que vocês vão ver se vê comigo agora. Calma, Beca, a gente não fiz nada. Peraí que vocês vão se ver comigo agora. Peraí que eu vou botar os... Peraí que eu vou botar as crianças de castigo. Não, peraí. Peraí que eu vou botar o Jonathan e a Rose de castigo. Não! Não bota as crianças de castigo, Beca. Eu vou botar de castigo sim. Não! Não bota! Vem, vem! Não! Não! Peraí. Deixa eu esperar aqui o pet. Peraí, gente. Vou esperar aqui o pet. Sei. Peraí, gente. Todo vem aqui. Não! Vamos todos ficar de castigo. Os dois estão de castigo. Peraí. Os dois de castigo. Não! Peraí. Ai. Ai, deixa eu botar aí. Pet doente. Vem aqui. Vocês estão de castigo. Vou ter dever de fazer barulho. Não! Rose, você tá de castigo por um mês. Agora você... E nunca mais você vai fazer esse barulho de ninguém. Ai, só deixa eu subir aqui. Vem aqui. Você vai ficar de castigo. Não! Não, não quero. Vai. Não! Pronto. Vem aqui, Jonathan. Você tá de castigo por um mês. Não, vou ficar aqui. Não. Vem aqui. Vem aqui. Você vai ficar de castigo aqui. Não, Beca! Não! Eu vou sair daqui. Não, você não vai. Não. Ai, não. Olha, e nunca mais vocês vão ter sair de castigo! Não, e agora? Opa, ai, não, e agora? A gente vai ter que achar assim aqui. Ai, Rose, está ficando muito triste por causa dele. É verdade, já botou de castigo. Ai, não. Pronto, já botei os dois de castigo. As crianças estão de castigo. Ai, não. Vem aqui, todo mundo. Ai, não, o que você vai fazer com a gente? Vem aqui. Vocês vão ver agora. Agora saiam daqui! Vamos todos sair daqui! Não! Não, titia, não faz isso! Não! Vem aqui. Todo mundo pra fora! Não! Todo mundo pra fora! Não! Por favor! Vem aqui. Todo mundo pra fora agora! Não! Vem aqui. Todos saiam daqui. Não, por favor! Não! Saiam daqui. Sai. E na próxima... Olha, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Nunca mais vocês saiam daqui. E a partir de hoje, nunca vocês vão fazer barulho aqui nessa casa. E hoje nunca mais. Vou até fechar esse canal aqui. E hoje nunca mais. Agora da próxima vez. E hoje nunca mais. Peraí. E hoje nunca mais, tá bom? Opa. Olha, a partir de hoje vocês nunca mais vão ir pra minha casa. Fim.